para falar de base também, o Cruzeiro conheceu o seu primeiro adversário da Copa do Brasil, defende o título, né? Vai enfrentar o Coimbra nessa primeira fase, lembrando que a primeira fase ainda é duelo único, né? Assim como a decisão da Copa do Brasil, depois, a partir da segunda fase, duelos ida e volta. Cruzeiro enfrenta o Coimbra, a data, a previsão do dia 2 de outubro, não tem ainda o horário definido para essa partida, mas o Cruzeiro fica nessa expectativa e também na expectativa do próximo confronto, caso avance, caso elimine o Coimbra. Os dois fizeram inclusive a final do Campeonato Mineiro, o Cruzeiro venceu. Quem avançar por esse confronto vai enfrentar o vencedor de Cuiabá e Gama. Cruzeiro que tá bem demais na base, né? Vem muito forte nas categorias de base, principalmente no sub-20. Agora, ô Rafa, esses jogadores que subiram pro profissional recentemente, o Dorival, Josefer, me ajuda aí que tem mais dois. Pedrão. Pedrão já tava, né? Esses agora, recentemente. Ah, O Kenji, o filho do Kleber, né? Isso. O Kenji é o filho do Kleber, que era do Corinthians. Isso. E aí, eles vão voltar pra disputarem esses torneios aí, ou agora é só no profissional mesmo? Não, você sabe? A turma, inclusive, voltou, viu, Lelão? Esse duelo das quartas de final do Campeonato Mineiro, a turma toda voltou, que o Cruzeiro avançou, né? Venceu e foi a semifinal do Campeonato Mineiro, a turma toda voltou para poder participar. Mas a tendência é que eles continuem trabalhando ainda, fazendo esse trabalho no profissional, e à medida que as categorias de base, principalmente os campeonatos, forem afunilando, eles vão participar sim. A ideia, a expectativa é que eles consigam fazer esse primeiro trabalho, esse primeiro contato com a equipe principal, e aí, à medida que os jogos forem pedindo a presença da turma na categoria de base, aí sim eles voltam, participam e depois integram das atividades, treinamentos do profissional, Lelão. Valeu, Rafa. E o Otávio tava com a seleção, né? Tava. Voltou já. Voltou também. É outro que voltou e tá participando também, o goleiro, né? Tá participando com a equipe sub-20, então é um reforço importante e vem muito bem também, né? O Otávio tá muito bem com a turma, salvou inclusive o Cruzeiro nas últimas partidas, então tá muito bem. É um goleiro promissor, já teve experiência fora do país também, aquele intercâmbio que fizeram, né? Ele e o Josef lá na Espanha, aquele time, a parceria com o Ronaldo, Valladolid. Eu acho, o Otávio é um goleiro que a gente vê que tem muito futuro. Agora é um negócio complicado. O Cruzeiro acabou de renovar com o Léo Aragão, né? Sim. Renovou mais tempo com ele. Aí você tem o Cássio como titular, o Anderson que vinha muito bem na reserva e o Léo Aragão terceiro goleiro. Ou seja, o Otávio hoje, que é um goleiro promissor, que poderia ter alguma chance em Campeonato Mineiro, sei lá, é o quarto goleiro hoje, né? O Léo Aragão, ele chegou naquele momento em que você tinha o Cabral, o Grando. Anderson, Grando e ele, né? Quer dizer, o Grando ainda não, porque ainda foi a troca, né? Grando com o Cabral. Ah, sim. Então você tinha Cabral titular, Anderson e Léo Aragão era a terceira opção. E aí a molecada da base sendo observada, obviamente, mas aí traz o Cássio, o Anderson ele já perde a titularidade, né? Por razões óbvias. O Grando, né? Totalmente escondido. O Grando tá lá ainda? Tá. Inclusive, é o que eu ia dizer, que o Otávio não é nem a quarta. Né? É a quinta opção. Não. É a quinta opção. Nem lembrava do Gabriel Grando, pra você ter uma ideia. É importante lembrar. E o Rafael Cabral lá no Grêmio a gente não tem visto como titular, né? Não. E ó que o Marquezinho, que a gente não aprofundou no debate do primeiro bloco sobre goleiros, quem são os melhores do Campeonato Brasileiro, o Marquezinho é outro que a torcida do Grêmio já tá tomando o pavor dele, principalmente depois do jogo contra o Galo, aquela virada do Atlético pra cima do Grêmio. Galera começou a pegar no pé do Marquezinho pra caramba, porque todas as bolas ele espalmou pra frente da área naquele jogo. Porque começou um revezamento, né? Quando o Cabral foi pra lá e depois o Renato anunciou que não ia mais fazer o revezamento, que o Marquezinho seria o titular.